Salve galera, Douglas Bullet na área com mais vídeo aqui para o canal de Last Day. E galera, seja muito bem-vindo a mais vídeo aqui no canal. Estou na conta do zero aqui, galera. Utilizei aí a habilidade do curandeiro e a habilidade que a gente está tendo aqui do guia, né? Do caminho do sobrevivente aqui, galera. Ele tá entregando muita experiência pra gente aí, tá? E aí eu tô no posto de gasolina aqui pra gente ver as novidades, certo? Eu utilizei aqui de subir de nível. Vamos ver o que vai aparecer aqui, tá? Não viu nenhuma pra gente tá escolhendo, galera. Então vamos pegar essa daqui, calma. Sua sede aumenta. Vamos colocar essa daqui da base. Tá, vai essa daqui, tá? Tem mais dois pontos aqui, galera. Essas aqui, ó. São habilidades que possui apenas 5, tá? É, reduz dano explodido por utilizado por explosão, né? Reduz em 5%. Nossa, falei nada com nada agora, né, velho? Você recebe mais 5% de experiência, tá? Isso aqui não é interessante. A motoca, né? Eu nem tenho moto ainda, né, galera? Beleza? E aqui é criação de cachorro. Sempre vai focando aí, tá? É, nessas habilidades aí, galera, que você já tem repetido para tá eliminando elas aí, beleza, galera? Aqui nas tampinhas, vamos ver como é que tá, ó. Quando a gente chega a primeira vez, tem 250 tampinhas, hein, galera? Já transformaram essas 250 tampinhas aqui em várias, certo? É, vamos dar uma olhadinha aqui também no posto. Aqui tá a Jane, pra gente poder tá evoluindo a motoca, né, galera? Ó, level não tenho nenhuma. Aqui o armazém, pra gente poder tá colocando os itens aí, certo? E vamos olhar aqui agora na área VIP. Tá? Para lembrar que a área VIP aqui, galera. Ué, por que não tem, a gente não tem permissão à área VIP? Não entendi. E galera, corte rápido aí, beleza? A área VIP ela não apareceu porque precisa fazer essa missão aqui, tá? Que tava disponível pra gente ir no rádio e tá, tal. Preciso de gente confiável na minha equipe para um trabalho complicado. Tem um montão de armas e caixas, hein? De mantimentos no lance, entendido? Ó, parece interessante, mas quem está falando e corta, né? Ó, ótimo, primeiro encontro, Leroy, né? Ele deve estar relaxando lá no posto de gasolina, galera. Eita, nós, câmbio e desligo, certo? Aí ele te vai lá no posto de gasolina. Ó, eu evoluindo aqui os níveis. Tá, eu gravei o vídeo, galera. É que eu tô fazendo as missões aqui, né, nessa conta do zero, pra não ficar parado, e às vezes não dá pra eu gravar. Aí eu gravo eu fazendo a missão, só a tela, tá? E depois eu faço a dublagem por cima, galera, né? Comenta aí se ficou legal desse jeito assim, se você eu falasse, talvez você nem tivesse percebido, né? Beleza? Vamos lá, só vou fazer os cortes aqui pra poder chegar no posto, né? Ó, beleza? Apareceu o evento aí, o evento é lá no posto de gasolina, tá, galera? Eu procurando aí, vamos lá. E olha aí, perfeito, já apareceu aí as missões, tá? Tem que ter essa interação, tá? Pode ver que a porta, ela tá fechada, tá? Ó, beleza? Então, a gente tem a primeira interação aqui com esse bonitinho manso, né, galera? A gente vai lá pro outro canto aqui agora, beleza? Vai falar cada um com cada um deles aqui, ó. Tem um aqui, galera. Não, nesse daqui não, é o outro, ó. Ali, ó, ali. Esse que é da hora, né? De estar fazendo a dublagem, galera. E aí, quer tentar a sorte? Um cara conseguiu o checkpoint faz pouco tempo, né? O jogo é justo, beleza? Tá, a gente sabe que esse jogo é justo, né, galera? Beleza? Então tá aí as tampinhas, beleza, galera? Começa com 250 tampinhas, certo? Eu vim aqui para fazer o teste para ver se o bug das tampinhas estava funcionando normal e cheguei nas 320 com a rodada só, tá, galera? É, veio um cara. Olha lá, você viu o cara que ganhou na área VIP? Acho que o guarda chamou o cara de Leroy, né? O Leroy ganhou na área VIP. Eita, nós. Ajeitar. Ó, se precisar de alguém, né? Vamos falar agora com a mecânica, o mecânico, né? Que é a Jane, né? Ah, não, o mecânico do ATV aqui, né, galera? Olha aí, ó. Aquele cara de touca tava louco para comprar, né? Não vou vender. E não me interessa o quanto ele ganha. Este tanque é meu melhor amigo, né, galera? O tanque dele, tá nóis. Tava querendo, ó. Monstro, tá ali já faz 6 anos ali. Não, quanto que você vai bombar? Então, 5, né, galera? Examine os caça-níqueis, tá? Já viu isso daqui, né, galera? Tá o quê? Os 5 anos daquele carinha mexendo naquele ATV. Realmente ele gosta dele, tá? Ó, hoje um dia. Um cliente rico mandou abrir a área VIP, ó. Só membros do clube podem usufruir de todos os benefícios da área VIP. Tenha um bom dia. Beleza? Então ele liberou a área VIP aqui. Isso aqui do modo no quando você inicia, né, galera?
Você vai ter acesso aí a algumas funções, né? Tipo, lá para conversar com ele e tudo mais, certo? Porém, você não vai ter, só se você tiver o VIP mesmo que vai ter acesso às outras, todas as funções aqui dessa área, tá? Porém, ó, vamos lá, vamos entrar aqui, tá? Tem um carinha que o que ele falou? Beleza, ó. Olha aí, galera, chega aqui, me deixa em paz. Eita, nós perdi na roda da fortuna, galera. Como que você perde aí o tampinha, foi? Né, galera? Caraca, é sério que aquele cara abriu a área VIP? Quanto foi que ele ganhou, né? Eita, nós. Beleza. Agora vamos ver aqui o outro. Em questão. Eu aconselho selecionar muito bem os vegetais. Assim o prato fica gostoso e saudável, né? Ó. Aqui é a área aí que a gente consegue tá pegando. Vou mostrar para vocês aí, né, galera? A gente pegando todos os itens aí. E a brutalizadora. Podemos entregar os itens do depósito direto para a sua casa. Tá, galera? Eu usei isso daqui, ó. Eu gostei bastante. Esse Leroy aí, o Leandro, né? Vou falar com ele. Já explico mais sobre isso, tá? Quer falar comigo? O fuzileiro quer que eu passe lá na casa mata. E você também. Temos que preparar para casa mata. Tem um armeiro que mora aqui perto. Ele pode explicar muito melhor, né? Fale com o Leroy, né? Leroy te mandou. Certo? É a bancada do armeiro, tá, galera? Beleza? Então esse estoquista aqui, ó, ele leva, por exemplo, você vai farmar, galera, nos mapas, e vai aparecer o item. Deixa eu acelerar esse aqui, que às vezes eu fico parado, né? Beleza? Você manda o item lá pra área VIP aqui, e ele você pode estar enviando um caminhão lá pra sua casa, tá? E olha aí, a brutalizadora, galera, arma indestrutível disponível por 1 hora por dia, tá? Beleza? Então só clica nesse aqui, galera, na hora que você for usar a arma. Beleza? Quando você clica em OK, tá? Ela já vai contar o tempo, vai aparecer aqui no seu inventário, tá? Beleza? Ela é muito boa, a munição infinita aí. Beleza? E você consegue estar matando todo mundo aí, tá, galera? Beleza? Vamos escolher a habilidade aqui. Deixa eu passar pra frente de novo. Olha aí, ó. Beleza? As habilidades e tudo mais. Ah, sucesso, ó. Aí, ó. Agora tá melhor. Boa. A entrega está a caminho, tá vendo, galera? Esse é o nosso depósito. Isso foi o que eu farmei. Fui farmando. Nem manda só o necessário pra cá também. Não fica mandando um monte de treco, não, tá, galera? Aí, você farma. E você pode vir aqui pegar desse caixote. Ou você pode farmar no mapa, mandar. E vem aqui e fala para ele te enviar para sua base. Vai aparecer um caminhão lá e você guarda o farm na sua base, né, galera? Olha aí, comida do dia, né? Aumenta a vida máxima, foi para 120, tá? Beleza, a gente já tem essa motoca aqui, a roleta VIP, tá, galera? Ó, vou mostrar aqui para vocês aqui. Eu tô com 52 tentativas. Eu vou fazer um vídeo separado, eu vou abrir só um aqui, tá, galera? Quando você atinge o VIP Prestígio, dá para acumular tudo isso daí, tá? E olha a premiação do VIP Prestígio, galera. A quantidade de itens aí, 80, ração, é muita coisa, tá? Beleza? Vamos colocar aqui pra roletar. Vamos ver aí as nossas recompensas. Vai lá, clica. Bora, fio, tá vendo a setinha isso aí, ó. Vamos lá. Beleza? E olha aí, galera. Eita, o mistério, tá? Que esse mistério é esse, né, galera? A gente pega aqui no caixote, tá? Não foi um mistério muito bom, não. Poderia ter recebido outra coisa, mas tudo bem, não tem problema. Isso aí eu vou precisar aí, né, galera? Beleza? E aqui a bancada de reparos, tá? Bancada de reparos aí monstruosa, reparos de arma, beleza? Aqui temos, ó, mantimentos médicos, tá? Recebe kits aí, tá? E enche a sua vida também. Beleza? E aqui o mercado negro, galera. Olha aí o C4. Caraca, maravilhoso isso daqui, hein, velho? Beleza? Bom, ó, transmissão da TV. Tá? Já vou precisar disso daqui. Certo? Vou mostrar aí, vou fazer um vídeo separado abrindo ali aquelas pontuações. Beleza? Aqueles 52 aberturas ali da roleta VIP. E aqui a gente tem água, tá? Água, beleza? Pega 20 galões de água aí. Vamos voltar agora, galera, no próximo evento aí. Ó, tá pedindo pra ir no Bosque de Pinheiros. Beleza, galera? Do ladinho aí. Bosque de Pinheiros. Pra gente poder fazer esse evento aí. Galera, tá curtindo aí? Deixa o likezão pra fortalecer, que isso ajuda demais aí o canal, né? Tá bom?
Beleza? Ó. Estouro, tá? Ontem. Olha lá o negócio da área VIP, tá vendo? Você pode estar tá mandando pra lá, ó. Colocando aí, galera, enviando pro depósito, tá? Vou enviar tudo lá pro depósito, vai ter um limite, tá, galera? Você viu lá que o limite ali não é muito alto, não, tá? Então não pode encher, senão você não vai conseguir colocar mais se encher, tá, galera? Beleza? Aí você pega e leva pra sua base, vai lá no posto, não vai gastar energia nenhuma, né? Pra ir pro posto, vai lá, transfere os itens aí pra. Olha! Pra sua base e pega. Quando eu for lá na base lá, eu vou mostrar. Eu vou fazer um vídeo separado só falando sobre a área VIP. Essa foi a gente. Sendo que eu já expliquei bastante agora, né? Essa aqui foi só pra gente. Foi a nossa primeira ida aí. A área VIP, né, galera? Beleza? Eu tava vivendo. Você pode ver aí que eu tava vivendo tudo lá pra área VIP lá. Até roupa usada, tudo, mano. Beleza? Depois eu falei, não é bem assim que funciona, não. Tem o limite ali e tal, né? Olha lá, tô jogando tudo pra lá. Arma, até roupa, né? Olha lá, já vai tudo pra lá, pô. Beleza? O bom, e eu tô com a mochilinha também, né, galera? Pegar uma mochila tática aí, tá? Focar aí, evoluir o passe. Olha lá, envia tudo, ó. Já foi tudo, tá, galera? Esse que é o bom, você separa alguns itens aí, tá? Que você não quer, e o restante tudo lá pra área VIP. Beleza, galera? Olha lá. Sensação, né? Agora vamos lá fazer a eliminação deles aqui, ó. Mate os zumbis tóxicos, tá? Falta mais um. Aqui é uma. O que é esse trem aqui, galera? Pera aí, matar ele? Aqui, ó. O Breganet, isso aí, ó. Ah, é a bancada do armeiro, tá? Vai ter que montar ela. É a bancada do armeiro aí. A gente ganhou o craft dela. Agora a bancada do armeiro, ela não vem na sua base. Antes ela vinha, né, galera? Agora ela não vem mais, não, mano. Você tem que estar craftando ela aí, tá? Beleza? E, cara, eu não tô pegando muitos itens aí, galera. Mas eu entro no mapa aí, ó. E tava matando todo mundo, coletando. Faça isso, tá? Pega a brutalizadora que eu tava gravando o vídeo aí, tá? Beleza? Queria logo terminar a missão, tá? Pra depois ir farmar, né, galera? Beleza? Então, toda vez que você for aí, ó, farma mesmo. Pega uma hora aí do seu dia que você vai estar disponível. Pega essa arma e vai farmar, galera. Matar zumbi, matar. Nossa, essa daqui vai. Vai ser um. Vocês vão ver, galera, a evolução dessa conta, né? Foi que nem o Jonas falou. Já tem vídeo aí no modo econômico, modo sem gastar nada, modo free to play, tá? Agora você vai ver aí, galera, a evolução de uma conta pay to win, tá? Eu vou. Sabe qual vai ser a diferença dessa conta, né? Se você gastar, você vai evoluir rápido, né, galera? A diferença é que vai ter o modo econômico, né? Vai ter as dicas e estratégias aí para você se dar muito bem, rápido aí no jogo, né, galera? Porém, vai ser uma conta ainda mais upada, overpower. Vou fazer tudo isso, vou ganhar. Ó, o caminhão aí, tá, galera? Ele aparece na sua base aí, você remove as coisas, guarda e depois ele volta lá, tá? Ele não vai ficar aqui. Beleza, galera? Ele fica aqui, você tira, guarda os itens aí na sua base, beleza? Aí depois ele volta lá pra área VIP, beleza? Aí você pode estar. Você pode estar farmando de novo, vai lá e fica repetindo esse procedimento, tá, galera? A bancada do armeiro aí, ó, eu vou. Deixa eu colocar aqui a parte, porque eu fiquei caçando um tempo aqui, galera. Aqui, ó. Item único, tá? Precisa estar craftando ela, beleza? Então, a gente se vê no próximo vídeo. Já vou gravar aqui produzindo e abrindo aqueles itens tudo da roleta, porque eu vou precisar deles, né, galera? Deixe o seu comentário aí no vídeo, se assistiu até aqui, tá? Se tiver aparecido uma palavra-chave aí, é só você digitar ela que eu mando salve no próximo vídeo, beleza? Eu vou estar atualizando ali, né, mano, na área de membros e tudo mais. Então, considere também se tornar um membro aí do canal, tá bom? Então, tamo junto, um grande abraço e fui!